Um traficante não identificado fugiu após bater uma picape carregada com droga. E sabe o que ele fez depois? Colocou fogo no veículo e tudo isso aconteceu às margens da BR-376, em Campo Grande. O condutor teria perdido o controle da direção, acabou batendo com o carro em um buraco na pista, em seguida acabou atirando fogo na Saveiro com placas da cidade de Miguelópolis. Olha só a imagem aí na tela do JR23, o carro em chamas, obviamente que ele não queria queimar só o veículo, queria destruir toda essa droga, que inclusive também tinham vários sacos com serragem para tentar despistar a ação da polícia, que acabaram queimando. Uma equipe do Corpo de Bombeiros esteve no local para controlar o incêndio. A Polícia Rodoviária Federal fez aí o registro da ocorrência e agora o caso vai ser investigado. Na verdade, isso aí é a verdadeira queima de arquivo, né, Celso Guino? Queimar a droga e queimar também o veículo para não ser identificado, só que a polícia tem ainda mecanismos, né, de investigação e com certeza vai estar apurando. Esse caso aconteceu em Campo Grande e, é claro, mas o veículo com placas de Miguelópolis e agora vai ser apurado.